prepara para a próxima luta. Osmar Júnior e João Oliveira. Disputa de cinema 69 a 75 quilos. Temos em nossa lanchonete sanduíche natural, suco achocolatado, com aquele que ainda não tomou café, aquele que ainda não almoçou. Prepara Carlos Henrique e Dezinho, próximo luta. Prepara também Osmar Júnior e João Oliveira. Bora, Bruno!
distância. Bora, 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 distância. Vem, Bruno, vem, Bruno. Por decisão, o árbitro é o vermelho.